Pescadinha aqui, pessoal. Agora tá ali. Passou de assim, ó. Passei de tal ali, ó. Que é desse jeito, ó. Aqui é a vista, ó. Comeu, ó. Comeu. Deixou foi nada. Tá um camarãozinho aqui. Tá virado. É não. Tudo.
Pegando escondida. O peixe caiu. Pequenininha, mas vou dar ali, né? Pra ver se o bacalhau aqui, ó. A vista é essa aqui, a vista. Show de bola. Aí, ó. Vizinho da pescaria, pai. Duas traíras, piaba. O cara é bom. Assim, ó, pegou aqui dos carazebu bonito, hein? Bitelão dos carazebu, uma traíra, duas traíra, quatro, patou, pai, cuida, quase que eu ganhava. Olha, e aquele velho like, é nóis. Valeu! Deixa nos comentários, #mendigo.